vídeo presta água 2020 hoje estão aqui para ver o quê? Não sei. Só tô aqui mesmo. Estamos aqui pra ver Gacha, a origem do Jack risonho, que é uma outra versão do Jack. Não sei, na verdade, mas é isso aí. E uma coisa muito importante que está prestes a começar. O quê? Ora, horas. É o show, aquela alegria que todo mundo espera em todos os vídeos. Eu fiquei um dia sem fazer, a galera ficou totalmente desesperada. Cadê o show do Skyzinho de Piara Gameplay? Entendeu? Então chama todo mundo pra sua casinha, porque está começando aqui o show de piada no Skyzinho. Então vamos lá pra piada, porque hoje eu bolei umas piadas muito boas, entendeu? Então vamos lá, vamos lá, vamos lá. Por que a vaca dá leite? Ué, não sei, nunca parei pra ver. Ah, porque ela tem que dar leite pro filhotinho dela? Não! Por quê? Porque ela não sabe vender. Ah, tá. Por isso que ela dá, entendeu? Ai, meu Deus. Mas então, vamos ver quem é a origem do Jack Zon, entendeu? Porque ele dá risada. Sério? Ou ele é primo do Nhonho. Essa foi melhor que o da vaca. Exato. Vamos lá, então. Era a véspera do Natal Nervoso de 1800. Meu Deus. Em Londres, na Inglaterra, em uma pequena casa da periferia da cidade... Minha nossa, aqui isso é pequena casa, então, meu que amigo. Que é? Eu vivo dentro de um ovo. E é um menino solitário de 7 anos de idade, chamado tadinho. Isaac. Isaac era uma criança triste, sem nenhum amigo para brincar. Seus pais eram muito pobres, mas apesar disso, ele apenas precisava ter um amigo com quem brincar. Numa casa dessa, bem... Né? Ele quer um amiguinho. Mas para sua sorte, naquela véspera de Natal, um anjo ouviu as suas preces. À medida que o sol se levantava naquela manhã... Os efeitos sonoros é o melhor. Do anjinho. Parece ET. Nada a ver. De Natal, Isaac abriu os olhos e encontrou uma pequena caixa de madeira estranha sob a sua cama. Com os olhos arregalados de espanto, ele olhou para a caixinha colorida, se perguntando quem havia lhe dado. Obviamente, ele não estava acostumado a receber presentes. Obviamente. Especialmente brinquedos. Os poucos que ele tinha haviam sido encontrados na rua. Isaac apanhou a caixinha com as duas mãos. Ela era belamente pintada, em estilos coloridos, com desenho de um palhaço feliz de cada lado. Havia uma etiqueta na caixa que simplesmente... Perigoso! Perigoso isso, hein? No topo da caixinha, havia uma frase escrita. Caixa do Jack Risonho. Sua mente girou com a curiosidade. Ele agarrou a manivela da caixa e a girou. Uma música começou a tocar, mas nada aconteceu. Isaac deixou escapar um suspiro. Está quebrado, eu sabia. Ele colocou a caixa de volta na cama. Eita. De repente, Isaac escutou um barulho alto vindo da cama atrás dele. Ele virou-se para testemunhar a caixa de madeira sacudindo violentamente. Credo. Então, sem aviso, a parte superior da caixa se abriu e um desfile de fumaça colorida e confete surgiu. Esse Isaac é um palhaço. Esfregou os olhos, sem acreditar. É o Jack risonho. Lá estava um homem alto e magro, com roupa de palhaço colorida, com o cabelo vermelho brilhante. Seu nariz, em formato de cone, era listrado e tinha as 7 cores do arco-íris. Oxi! O palhaço colorido abriu os braços e animadamente anunciou: venham, venham todos, seja grande ou pequeno, para ver o melhor palhaço de todos os tempos, Jack Risonho. Yeah! Os olhos de Isaac se iluminaram. Não. Quem é você? O palhaço desceu da cama e com um sorriso feliz disse: estou feliz que você tenha perguntado. Eu sou Jack Risonho, o seu novo amigo para todo sempre. Eu sou mágico, eu nunca me canso de brincar. Eu sou um gênio no acordeão e posso imitar quem eu quiser. Em outras palavras, o que você gosta, eu gosto. Isaac olhou para o misterioso homem palhaço. Amigos? Eu agora tenho um amigo. Jack olhou... Gente, se qualquer coisa estranha vir falar com vocês, vocês não falam? Não. Não pode? Não vai ser seu amigo, não. É, isso aqui é só uma historinha. Para o menino, imagina, enquanto levantava um cara, uma sobrancelha. O Jack risou. Amigos? Quero ser seu amigo. Nós somos... Sai correndo? Sai correndo. Então eu sou a mãe de preferência. Seu amigo, muito mais do que imaginário. O queixo de Isaac caiu.
E você sabe o nome? Caiu, tem que pegar, né? Colocar de novo. Que nome? Jack soltou uma risada de lunático. É claro que eu sei o seu nome. Eu sei tudo sobre você. Então, agora que as apresentações foram feitas, como gostaria de jogar uma partida de pique-esconde? Isaac sorriu de orelha a orelha, mas ele precisava ajudar a sua mãe. Porém, o seu novo amigo lhe prometeu que estaria lhe esperando quando ele voltasse, que sempre estaria ali para brincar muito com ele. Naquela noite, vai dar ruim. Isaac brincaram muito. Tá muito bom para ser verdade. Sua mão, Jack fez os poucos soldados de brinquedo de Isaac ganharem vida e marcharam. Misericórdia! Então, Jack risonho e Isaac contaram um ao outro histórias de fantasmas assustadoras. Isaac perguntou a Jack se ele era um fantasma, mas Jack explicou que ele estava mais para uma entidade cósmica da sorte. No final da noite, fuja daí que é uma cilada, meu parceiro. Uma cilada, isso aí. Jack enfiou a mão no bolso e tirou uma variedade de deliciosos doces. Isaac estava em êxtase quando ele colocou a primeira bala colorida em sua boca, como se fosse a primeira vez que tivesse provado algum doce. Isaac se divertiu muito e riu tanto naquela noite que estava finalmente se sentindo feliz, pelo menos até um incidente que ocorreu 3 meses depois. Era um dia ensolarado e agradável em Londres, que era uma raridade. Assim, com a ajuda de um certo amigo não tão imaginário, Isaac foi capaz de terminar suas tarefas mais cedo e foi autorizado a sair para brincar um pouco. As coisas começaram bem simples. A dupla foi para trás da casa brincando de pirata. Pelo visto, ninguém vê o Jack Zone, só o Isaac. Ele. Quando Isaac viu um gato do vizinho escondido em seu jardim. Hey, temos um inimigo espião a bordo! Isaac gritou, cativado pela fantasia e a imaginação. Oh, oh, receba o Capitão Isaac! Exclamou o companheiro Jack, em seu melhor sotaque pirata. Jack risonho estendeu seu braço por todo o jardim e arrebatou o felino desavisado, que começou a lutar com bastante vigor. Por que fazer isso? Jack apertou o gato e seus braços cresceram e estenderam-se como uma anaconda, envolvendo-o ao redor do felino. Por que fazer isso? Mas ele apertava com tanta força que acabou tirando a vida do pobre animal. Pra que fazer isso com o Jack gatinho? Rapidamente lançou a criatura de sua mão, sem vida. Houve um silêncio enquanto os dois observavam o cadáver do gato. O silêncio foi finalmente quebrado por um riso barulhento, vindo de Isaac. Eu acho que os gatos realmente não têm 7 vidas. Miséria! Isaac exclamou com os olhos quase em lágrimas de tanto rir. Jack começou a rir também. Pois é, mas não tem problema se a sua mãe encontrar um gato morto em seu jardim? A risada de Isaac rapidamente foi diminuindo. Oh, você tem razão. Eu vou só... jogá-lo de volta para o quintal do vizinho. Isaac entrou em pânico quando Jack pegou uma pá perto, pegou o cadáver do gato e o arremessou sobre o muro para o quintal do vizinho. Ele rapidamente voltou para dentro e foi para o seu quarto. Cerca de 1 hora e meia depois, os dois começaram a ouvir a sua mãe gritando furiosa. Enquanto Jack permaneceu no quarto, Isaac desceu as escadas para enfrentar as consequências. Jack podia ouvir gritos e choro vindo lá de baixo, mas não conseguia entender o que estava sendo dito. 30 minutos depois, Isaac subiu as escadas de volta para o quarto, chorando muito. Claro que a sua mãe não teria acreditado nele. Eu estou sendo enviado para um colégio interno. Estou partindo esta noite. Mas e você ele não foi pode falar vir que foi comigo. O Jack que matou. Mas. Daí a mãe dele achou que ele é louco. Mas vai internar? Achou que ele é louco? Meu amigo imaginário matou o gatinho. Ficou surpreso. Mas só falar que não foi ele? Eu não posso ir, mas pra onde eu irei? Isaac não disse nada, apenas apontou para a bela caixa colorida de onde o seu amigo tinha surgido. Ele voltava. Jack, eu prometo que eu vou voltar para você o mais rápido possível.
Jack olhou para a caixa e depois para Isaac. E eu estarei bem aqui esperando por você, pequeno. Jack sorriu com uma única lágrima escorrendo pelo seu rosto. Que merda! Ele andou até a caixa miséria? Com uma nuvem de fumaça jogado de volta, incapaz de ser livre até que mais uma vez alguém a abrisse. Céu, então essa é a história do Jack Rizzo, a origem. Ele era bom, mas ele ficou triste, ficou macabro, porque o amiguinho dele esqueceu ele. É, eu acho que foi isso. Foi isso. Bem diferente da origem do outro que nós viu lá, né? Tem mais historinhas um pouco de terror, sim. Eu espero, fundo do coração, que você gostar do vídeo. Se você não gostou, não esqueça deixando o like. Não converse com estranhos. Não converse com estranhos. E isso aqui é uma história. E é isso aí. E comenta aí quem aí da sua família ficou com mais medo dessa história macabra, beleza? Muito obrigado mesmo se você assistiu daqui. A gente se vê no próximo vídeo, porque agora eu vou nessa. Falou, fui.